A inspiração, ela vem de diversos lugares, mas principalmente são de dois. As pessoas com quem você convive, que te cercam, e os lugares aonde você está inserido. E aí, imagine agora você acordar todo dia num lugar encantador, aonde cada olhar, cada inspiração te traz inspiração para a tua vida. Imagine você abrir a janela pela manhã e uma vista panorâmica sensacional. Imagina você olhar para o lago e ver os peixes nadando com uma tranquilidade incrível. Imagine ver as tuas crianças, os teus filhos correndo numa grama verde que te traz felicidade ao coração. Imagine você estar neste lugar, neste pedaço do paraíso.